Fala galera, aqui quem fala é o Vagabundos Humanos com mais um vídeo de Fortnite. E é o seguinte, daqui a pouquinho vai ser liberado mais cinco artefatos alienígenas para você coletar no mapa, né? No caso, todos esses que estou mostrando na tela para vocês. E agora né, eu vou entrar no jogo e mostrar os locais exatos. Olhem só, aqui no sul do mapa, na estação meteorológica, né, que fica aqui no topo dessa montanha de neve, vocês podem encontrar o artefato exatamente aqui embaixo, ó, atrás da casa, tá? Então é só vir aqui, né, coletar bem tranquilo do outro lado aqui manos do Rio tem essa outra montanha de neve e aqui manos tem essa base da Oai e vocês podem encontrar outro artefato dentro desse contêiner azul, tá? Como dá para ver, exatamente aqui, né, também bem tranquilo. O terceiro artefato, vocês podem encontrar bem perto aqui também, manos, do lado do cume dos cotocos. Olhem só, esse aqui é o cume dos cotocos, né, que tem todos os troncos ali cortadinhos, e aqui do lado esquerdo vão ter algumas árvores e bem no meio aqui dessas três árvores, vocês podem encontrar o terceiro artefato. O quarto artefato aqui essa semana, vocês encontram, manos, aqui, ó, bem perto do pântano Gloop, tá? Onde tem aquelas casinhas, né? Aquela mini favelinha, o pessoal chama, tá ligado? Aqui no canto esquerdo, mais ou menos, do pântano Gloop, ó, vai ter esse homem de cano, né? Que vocês podem encontrar bem aqui no meio. E olhem só, bem aqui na frente dele vai ter esse outro artefato. E o último artefato, né? fica um pouco longe daqui, fica lá no norte do mapa. Fica aqui no tubarão, manos. Logo acima aqui do castelo do Coral, né? Tem o um tubarão. E bem aqui, manos, nessa torre, né? Central, vou dizer assim. Vocês podem ver, manos aqui na parte de baixo tem esse outro artefato. É só você vir aqui, né, coletar também. Então tá aí, manos, todos os cinco artefatos na né, colocados no mapa nessa décima semana pra você coletar, né, aprimorar, ainda mais o Quimera na sua conta. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão que não custa nada e me ajuda muito. E se você quiser apoiar o canal colocando a tag Vagabito na loja, eu ia ficar muito grato aí também. Então é isso, manos, aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.